Presidente Bancada CNRT, Duarte Nunes, a sua exigência né? relaciona o problema sistema prepago pago que não é falha, obriga a comunidade a tocar a embote e estação pulse pulsa eletricidade tamba de eletricidade também está em Sei que é o Rubem Roma Nega. É verdadeiro que é o Lucraine, é a Mas pronto, o Ronald <laughs> está em uma.

não em governo e é obrigação, portanto, não tem problema nenhum né, né, será que a internet dê tca? e esse sistema né, be, que a é, é RTL montanemos lá ia é capacidade, lá ia na saída, ia ia a ligação internet rumana né, nem que ia é, ia é, é a capacidade e é potência, portanto, portanto, permanente, né?

Da Dauné Eletricidade Timor-Leste, empresa pública, estabelece o centro de venda de Pulsa Eletricidade e, a nível nacional, o Ramutuk Atusat Resinhat. Tuir plano de TLP se coopera com o operador telecomunicação no Banco Central Timor-Leste, Atusosa Pulsa Eletricidade, Belinclui inclui IHP P. Dulce da Costa, Jaime dos Santos, ZMN.